Lavadora de alta pressão da Kärcher K2 Plus fornece uma pressão máxima de 1.740 psi/libras e um fluxo de 300 litros por hora. Seu motor de 1.400 watts oferece energia suficiente para remover sujeira pesada em superfícies externas, enquanto a lança de jato leque regulável permite ajustes finos de pressão e alcance. O modelo utiliza a tensão padrão de 127 volts, facilitando a conexão em tomadas domésticas. O preço de R$ 359, com a opção de 7 parcelas sem juros, torna o equipamento acessível para uso residencial e pequenos ambientes de limpeza. O avaliador médio de 4,5 indica satisfação geral entre os consumidores, ressaltando a confiabilidade da marca Kärcher no segmento. Pontos negativos. 1. O equipamento possui peso considerável, o que pode dificultar o transporte e manuseio em locais de difícil acesso. 2. O consumo de energia de 1.400 watts representa um custo de eletricidade maior em comparação a modelos de menor potência. 3. A unidade não oferece controle de pressão além da lança ajustável, limitando a personalização de ciclos de lavagem. 4. Não possui sistema de bateria ou autonomia sem fio, exigindo conexão direta à tomada durante o uso. 5. A presença de componentes eletrônicos sensíveis pode demandar cuidados específicos para não expor o aparelho à chuva intensa ou ambientes extensivamente úmidos. Pontos positivos. 1. A alta pressão de 1.740 psi/libras garante eficácia na remoção de sujeira pesada e manchas difíceis. 2. O fluxo de 300 litros por hora proporciona limpeza rápida e eficiente, atendendo a necessidades de grandes áreas. 3. A lança de jato leque com ajuste regulável oferece versatilidade para diferentes tipos de superfícies e trabalhos. 4. O preço competitivo de R$ 359, aliado à possibilidade de parcelamento em 7 vezes sem juros, facilita a aquisição. 5. A marca Kärcher possui reputação de durabilidade e qualidade, e a avaliação de 4,5 reflete preferência dos usuários e boa relação custo-benefício. Link do produto na descrição. Corra antes que acabe.